Pode ir. Olá, amigos do YouTube, trouxe aqui para vocês hoje uma antiga furadeira manual de bancada, e a curiosidade dela, que em vez de ter o volante de inércia, ela tem um par de esferas aqui, ó, que substitui o volante. Conforme você vai girando a manivela, elas vão abrindo aqui, ó, e fazem o serviço, ó, do volante de inércia, que ajuda no momento de furar um deixa-bloco, perder o embalo. Muito curiosa, e está à exposição aqui na Casa do Parafuso de Valença.